completando 10 anos, me falaram que tu tem boa memória, Marvel Lúcio. Mais ou menos 2007, Pânico no Navio. Puta, faz tempo. Aí tu deu uma canja com uma banda chamada Electra de Santos. Tu lembra disso? Que era no palco lá de fora? É, no palco lá de fora. Primeiro a gente fez uma brincadeira na porta do teatro, aí tu falou, pô, aí tava tu, Maurício, meu guitarrista, eu. Virou uma brincadeira e tu deu canja. Era... Jorge Benjor, ó. Isso. Mas, caramba, isso faz tempo, hein, cara? Pânico no Navio. Pânico no Navio. A gente tocou nos três, né? Caramba, Pânico no Navio era legal, né? Foi um projeto bacana, né? Eu lembro que eu fui solteiro, né? A Paola é de Santos, né? Não, a Paola é de Marília, ela estudou aqui. Estudou aqui. Estudou na Unifesp aqui em Santos. Aí os outros dois já estavam casados, né? Aí, você tocou no primeiro navio? É nos três, na realidade. Teve Jota Quest, teve Skank, teve Capital Inicial. Tô falando todas as bandas, Inimigos do HP, a banda Viva a Noite e a Electra. Eu lembro de Skank. É. Skank eu lembro. Era legal, né? Projeto, é demais. Projeto bacana. E aí, você, cara? Demais, demais. Soltar. Que vibe, que não, vibe. Eu, tipo, me estendi demais, mas é que o povo tava muito bom, né, velho? Se o povo tá gostando, vambora. E tipo, eu dei um plus também, porque essa parada da galera tá sem combustível, ninguém via, tá ligado? Eu falei, porra, tem que dar um plus aí, tá, pra todo mundo. Pô, é complicado. E no Rio, ontem, eu fiz duas sessões também. Duas sessões seguidas. Sem gasolina, eu falei, cara, a galera. É que ninguém comprou e falou, não, eu vou. Entendeu? Teve um negócio aí de coisa de ir pra Globo, não? Você, não, Tom Cavalcante. Não tô sabendo de nada, não. O nego fala muito, todo mundo fala, né? Tudo bem, eu fui no Faustão porque eu fui convidado pelo programa do Faustão, mas fui lá. É só ir lá, a pessoa já fala tudo, um monte de coisa. Só fui lá no Faustão, pô. Que é um cara que eu gosto muito. Que, pô, gosta do meu trabalho e, pô, queria que eu fosse lá no programa dele. Eu fui lá, pô, fui convidado, ponto. Aí as pessoas já ficam... Só na veja, né? Não, porque eu nunca tinha ido na Globo, entendeu? Então o Faustão, ele valorizou muito isso, né? Pela primeira vez! Aí todo mundo ficou achando que eu tava na Globo. Não, cara, só ele falou isso que eu nunca tinha... Foi Faustão, nunca fui na Globo, né? Sabe? Pô, você nunca foi? Eu falei, não, cara. Aí pronto, fudeu. Ele ficou falando mil vezes, mas... Mas, pô, o Faustão é um cara muito, muito sangue bom, assim, um amigo muito legal, assim, da televisão. Mas que o Pânico acabou na Band. Me dá muita força no meu trabalho. Não, eu tô revendo algumas coisas, Cara, eu tô focado na estrada, tô rodando o Brasil inteiro, tô muito feliz. Literalmente, que eu vi no teu site. Não, eu tô indo pra tudo quanto é lugar, cara, e tô feliz demais, né? De estar com a galera, porra, isso aí não tem preço, não. Não tem, é bom, é um, porra, sabe... Televisão, eu tô acertando algumas coisas, então as coisas estão se acertando, entendeu? Mas é isso, cara, é vida que segue, daqui a pouco eu já tô com umas ideias novas e vambora, o trabalho não pode parar. Você, eu te acompanho também no programa de rádio, qual é o teu posicionamento político? Eu vejo que saem uns arranca-rabo lá. Eu não tenho posicionamento político definido ou claro. É que assim, tem certas coisas que não dá pra ouvir, eu como cidadão fico o pé da vida, cara. Tem coisa que bate... Eu me vejo em você quando eu uso na rádio. É, não é. Eu acho que fala algumas coisas no ouvido da gente e a gente fica meio... Vai ter que fechar. Eu ouço e fico meio... Como pai de família, sabe? Algumas coisas que eu falo, não concordo. Não, eu falo o que eu penso. A Jovem Pan me dá essa liberdade, o Tu tinha me dado essa liberdade. A rádio dele tem esse perfil, esse editorial de falar o que a gente pensa. E eu, às vezes, me extrapolo até como cidadão. Mas eu não tô ali. Tô ali como artista, não. Tô ali como um pai de família, como... Sabe, um chefe de família, um cidadão, um contribuinte do que eu acredito. Eu falo, desculpa, prefiro ser direto e honesto do que ficar escondido com medo do que vão achar do que eu tô achando. Não, tô nem aí, meu. Perfeito. Se todo mundo tiver um pouquinho de coragem para falar o que pensa, eu acho que é isso que tá acontecendo, aí vão dizer, você tá exagerando. Não, você tá falando o que você pensa. Que vamos falar o que a gente pensa. Muito bom. E que bom que você seja esse porta-voz. E vamos falar de política, que faz bem, porque é do teu bolso. Você paga, então você tem que cobrar mesmo do dinheiro que você tá pagando. Né? A gente paga... Carioca! Pra eles se divertirem, porra. Bom tê-lo aqui no programa, na moral. Valeu, na moral. Muito um abraço, legal. Um abraço aí pra tua banda. Tem a banda ainda? Electra, tocando ainda. Então, beleza. Próxima vez, quando tiver um show aqui, ó. Vamos fazer uma viola aqui com eles. Galera do Na Moral, 10 anos em Santos, tocando terror, é isso aí. Um abraço a todos vocês aí, um prazer estar aqui.